Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, exatamente 2 de outubro de 2019, nós estamos reunidos para estudarmos a obra O Céu e Inferno. A semana passada, nós lemos Lamennais, a mensagem de número 1. Confere? Então, vamos para o 2. Vamos, então, fazer a nossa prece de abertura? Amado Mestre Jesus, mais uma vez, estamos aqui reunidos para buscar ensinamentos, orientações de como não mais agirmos em nossa caminhada. Que essa noite seja mais uma noite abençoada de estudos, de troca de ideias, e te rogamos também, mais uma vez, a intuição para que a nossa querida amiga Conceição possa conduzir esse estudo como sempre o faz. O nosso muito obrigado, amado Mestre Jesus, por tudo, mais uma vez. Então, vamos lá. Esse, então, é Erasto, né? Precipitar um homem nas trevas ou em ondas de luz não dará o mesmo resultado? Tanto num caso como em outro, esse homem nada vê do que o cerca e habitua-se a, mesmo mais facilmente do que a monótona claridade elétrica na qual pode estar submerso. Assim, o espírito que se manifestou na última sessão exprime bem a verdade quando diz: ó, eu saberei libertar-me dessa odiosa luz. Falando do espírito Lapomerri, né? De fato, essa luz é tanto mais terrível, horrorosa, quanto ela o penetra completamente e lhe devassa os pensamentos mais íntimos. Que é aquilo que a gente diz, a luz incomoda as trevas. Quando aquele espírito, através do rapaz, diz: que tenho eu contigo, Jesus de Nazaré? Que temos? Né? Tipo assim, que tem tu com nós? E mesmo assim, quando nós estudamos o Evangelho, que o Evangelho nos pede mudança, a gente se irrita. Que tenho eu contigo, Jesus? Deixa eu fazer do meu jeito. E se irrita. Completamente lhe devassa os pensamentos mais íntimos. Aí está uma das circunstâncias mais rudes de tal castigo espiritual. O espírito se encontra, por assim dizer, enclausurado na casa de vidro pedida por Sócrates. Disso decorre ainda um ensinamento, visto como que seria alegria e consolo para o sábio transformar-se em punição infamante e contínua para o perverso, para o criminoso, para o parricida, sobressaltado em sua própria personalidade. Porque quando a gente fala em juízo, em castigo, a gente imagina algo externo, né? A gente imagina o fogo, a gente imagina o gancho. Gente, é interno. Meus filhos, calculai o sofrimento, o terror daquele que se comprazia em toda uma existência sinistra a combinar, a maquinar os mais hediondos crimes no seu fórum íntimo, no qual se refugiava qual um animal na sua caverna, e que hoje, expulso desse covil íntimo, não pode fugir à investigação dos seus contemporâneos. Agora que lhe foi arrancada a máscara da impassibilidade, todos os pensamentos se estampam na sua fronte. Sim, e além de tudo, nenhum repouso, nada de asilo para esse terrível criminoso. Todo pensamento mau, porque lembra que esse criminoso que ele está falando é um criminoso que não se arrependeu. Lembra disso? Sim, e além de tudo, nenhum repouso, nada de asilo para esse terrível criminoso. Todo pensamento mau, e só Deus sabe se sua alma o exprime, se lhe trai por fora e por dentro,
como que é impelido por choque elétrico irresistível. Procura esquivar-se a multidão, mas a luz odiosa o devassa continuamente. Quer fugir e desanda numa carreira em frene, desesperada, através dos espaços incomensuráveis e por toda a parte a luz. Olhares que o observam. E corre, e voa novamente em busca da sombra, em busca da noite, e sombra e noite não mais existem para ele. Chama pela morte, mas a morte não é mais que palavra sem sentido, porque ele quer deixar de existir. Ele quer a sombra, ele quer se esconder, ele quer ficar só. Primeiro que a luz é constante em cima dele, e os olhos, os rostos daquele que ele maltratou, que ele assassinou, a cobrança constante. Aí você me diz assim, Conceição, as pessoas estão lá, possa ser que sim, possa ser que não. Mas a mente dele pode projetar aqueles olhares de ódio que ele conheceu cada vítima. Chama pela morte, mas a morte não é mais que palavra sem sentido. Porque a ilusão da morte é eu vou deixar de pensar, de existir. Eu vou destruir a minha mente. É ilusão. E no corpo físico, a mente ela ainda está limitada. Fora do corpo, ela toma uma proporção muito maior. Quando a gente diz assim, a lei de Deus está gravada na consciência, não é isso? Aí a gente acha o quê? Que a pessoa terá consciência de, não, a lei está gravada, tu vai sofrer as consequências dela. As tuas atitudes estão submetidas às leis de Deus que estão gravadas em ti. Então, tu mesmo te pune inconscientemente. Não é preciso de arrependimento de culpa para ser punido. Porque a lei está gravada em mim. E o infeliz foge sempre a caminho da loucura espiritual. Loucura espiritual. Castigo tremendo. Dor horrível. A debater-se consigo para desembaraçar de si mesmo. Porque tal é a lei suprema para além da terra. Isto é, culpado busca por si mesmo o seu mais inexorável castigo. Inexorável é praticamente sem fim, né? Algo meio que até. Olha não só. Pode morrer de novo? Não pode. A debater-se consigo para se desembaraçar de si mesmo. Como é que você consegue se livrar de si mesmo? Eu costumo dizer, às vezes você acha que o problema é o mundo. Aí tu vai e sai do mundo, vai viver num outro planeta. Só que, infelizmente, tu vai contigo. Não tem como nós nos libertarmos de nós mesmos. Para onde você for, se és um capeta, o capeta vai contigo. Essa é a maior lição. O mundo, ele tem a cor que os meus olhos dão. Quanto tempo durará esse estado? Até o momento em que a sua vontade... Olha aqui a palavra... Conhece essa palavra? É comum essa palavra no estudo espírita? Que bom. Até o momento em que a sua vontade, por fim vencida, a vontade por fim vencida, se curve humildade. Para ter humildade, eu já abri mão da vaidade, do orgulho que acompanha a prepotência e a arrogância. Por fim vencida, se curve constrangida pelo remorso. Constrangida. Humilhada, a fronte altiva, cabeção para frente, narizão em pé, ante os espíritos de justiça e ante as suas vítimas apaziguadas. Me perdoe. Notai, pois, a lógica profunda das leis imutáveis. A lógica profunda. Com isso, o Espírito realizará o que escrevia nessa altiva comunicação, tão clara, tão lúcida e tão tristemente egoísta. Comunicação que ele vos deu na sexta-feira passada,
redigindo-a por um ato da sua própria vontade, porque ele não foi evocado, né? Foi uma comunicação espontânea. Ok? E aí tem um comentário de Allan Kardec. Vamos lá? A justiça humana não faz distinção de individualidade quanto aos seres que castiga. Medindo o crime pelo próprio crime, fere indistintamente os infratores e a mesma pena atinge o culpado sem distinção de sexo, qualquer que seja a sua educação. Isso está falando da justiça o quê? A justiça divina, no entanto, ela procede de outro modo. Suas punições correspondem ao grau de progresso dos seres aos quais elas são aplicadas. Então, ou seja, o mesmo ato, sendo realizado por 10 pessoas diferentes, terão ações diferentes, reações diferentes. Por quê? Porque essa primeira pessoa aqui fez, vamos colocar aqui, 10 pessoas cometeram suicídio. Tinha um que era materialista, mas era um homem bom e num ato de desespero cometeu suicídio. Temos um outro cidadão aqui ao lado, era espírita, tinha todo o conhecimento, sabia da existência da comunicabilidade e sabia do vale, mas ainda assim num ato de desespero cometeu suicídio. Então, ou seja, o que eu estou querendo dizer? Nós vamos poder citar aqui 10 casos, 10 suicídios. Cada um terá resultado diferente no mundo espiritual. Por quê? Por causa do nível de consciência de cada um. Então, quando eu não sei e faço, eu vou responder, mas com uma intensidade muito menor do que aquele que sabe e faz. Fica muito bem claro, quando nós vamos estudar o livro A Caminho da Luz, ele diz que vieram 4 grandes grupos do sistema de um planeta, do sistema de Capela. 4 grandes grupos. Presta atenção. Dos 4 grandes grupos, 3 grupos eram de religiosos. Os egípcios eram um povo extremamente espiritualizado. Os hebreus, extremamente religiosos e vaidosos. Os hindus, extremamente espiritualizados. Então, qualquer semelhança é mera coincidência. São os espíritas exilados, os budistas exilados, os umbandistas exilados. O povo que tem todo o conhecimento, porque esse momento que nós estamos vivendo agora é um momento de exílio em massa. E a gente vai ver que esse grupo foi exilado. Por quê? Sabe tudo e não aplica nada. E acaba tendo uma responsabilidade muito maior do que aquele que não sabe. A quarta raça era dos arianos, que eram os mais revoltados contra Deus, mas que não tinha muito conteúdo, era meio que avesso a Deus. Mas só uma veio nessa condição. As 3 maiores, as 3 outras, somando, eram de seres pseudo-espiritualizados. Então, para você ver, para nós percebermos que a partir do momento que nós sabemos, somos muito mais cobrados. Por quê? Quem é que cobra? A consciência. A gente aprende, o espírita quando desencarna, que ele vê a realidade, a dor dele é muito maior. Porque ele diz, poxa, eu estudei tudo isso. Eu sabia tudo isso. Eu estudei tudo isso. Por que eu não fiz diferente na minha vidinha, né? Entendeu? Aí dói. E aí a dor de consciência é muito maior. A justiça humana não faz distinção. Aí ele vem, a justiça divina, no entanto, ela procede de outro modo. Suas punições correspondem, e está grifado, Kardec grifou essa fala de Jean, ao grau de progresso dos seres aos quais elas são aplicadas, elas as leis. A igualdade de crimes não implica igualdade entre os indivíduos. A igualdade de crimes não implica a igualdade de indivíduos. Dois homens culpados, sobre o mesmo ponto de vista, podem estar separados pela falta de semelhança das provações. Por causa do quê? Níveis de consciência. Se eu fiz, eu vou ter que reparar. Mas cada um vai reparar dentro do seu grau de consciência. Você sabia. O teu reparar será mais doloroso. Olha, você não sabia. Você vai reparar. Mas a sua prova, a sua expiação não será tão árdua quanto a daquele que sabia.
estar separados pela falta de semelhança das provações, imergindo um deles na opacidade intelectiva dos primeiros ciclos iniciadores. Enquanto o outro dispõe, por haver ultrapassado esses ciclos, da lucidez que isenta o espírito da perturbação. Nesse caso, não são mais as trevas a puni-lo, mas a agudeza da luz espiritual que vara a inteligência terrena e lhe faz sentir as dores de uma chaga viva. E isso hoje, gente, diz assim, nosso querido Emmanuel, ele nos fala o quê? Que a humanidade terrena está no período de 40 mil anos de razão. Então, à medida que nós vamos desenvolvendo a inteligência e a humanidade... Gente, esse menino nasce já com o celular na mão, baixando, gravando, fazendo tudo. Nós estamos hoje num grau de desenvolvimento intelectual muito grande. Então, não cabe mais, eu não sabia. Não cabe. A gente já sabe distinguir muito bem as coisas. Os seres desencarnados que persistem na representação material dos seus crimes sofrem o choque da eletricidade física. O que ele quer dizer com isso? Padecem pelos sentidos. Porque está tão terra a terra, tão corpo a corpo, tão físico, que apesar de estar no mundo espiritual, apesar de estar numa condição espiritual, vive 100% uma vida física, padece pelo próprio sentido. E aqueles que pelo espírito já estejam desmaterializados sofrem uma dor muito superior. Você imagina que a pessoa está no mundo espiritual, sofre todas as dores como se estivesse ainda no corpo físico. Não há um repouso. Então você vai ver o caso do suicida. Ele continua vendo, ele continua vendo, ele continua vendo, ele continua sentindo, o sangue continua rojando, jogando, é desesperador. Se foi uma facada, alguém deu o ódio, a raiva, a facada está ali, eu sinto... Não acaba. E ele diz, e aqueles que pelo espírito já estejam desmaterializados, pelo espírito, tá? Sofrem uma dor muito superior que lhes aniquila, por assim dizer, em seus amargores, a lembrança dos fatos, subsistindo tão só a noção de suas respectivas causas. Some a dor física, ela não vai mais existir, porque eu não estou tão materializado, mas ainda fica a dor o quê? Moral. Então, o que ele está querendo dizer? O primeiro, o ignorante, ele materialista, materializado, ele sente a dor do corpo. Confere? Ele vive toda a dor orgânica. Esse aqui, ele já se desmaterializou, ele já tem um pouco mais de informação. Então, ele consegue já se desassociar do corpo, mas ele não consegue se desassociar da dor moral, que é pior do que a física. Entendeu? Então, se eu acho ruim, tá vendo o sangue jorrar, mais ruim ainda é a dor moral. É isso que ele está querendo dizer. Assim pode o homem, a despeito da sua criminalidade, possuir um progresso interno e elevar-se acima da espessa atmosfera das baixas camadas, embora tivesse, sob o jugo das paixões, procedido como um bruto. A ausência de ponderação e o desequilíbrio entre o progresso moral e o intelectual produzem essas anomalias tão frequente em épocas de materialismo e de transição. A pessoa tem um controle, se desmaterializou, já sabe a distinção que é um espírito, que é uma individualidade, que tem um corpo físico, desencarna com toda essa informação, mas não teve conteúdo, não teve conduta. Logo, ele vai entender a situação dele, ele não vai ter as dores físicas, ele pode até mesmo se desligar desse processo, se for o caso, mas existe uma dor muito maior que a dor moral. Por conseguinte, a luz que tortura o espírito culpado é precisamente o raio espiritual inundando de claridade os secretos recessos do seu orgulho e descobrindo-lhe a vacuidade do seu ser fragmentário. Aí estão os primeiros sintomas, as primeiras angústias da agonia espiritual,
e que prenunciam a dissolução dos elementos intelectuais e materiais que compõem a primitiva dualidade humana e que devem desaparecer na unidade grandiosa do ser acabado. Quando ele fala aqui, ó, elementos intelectuais, lembra que o nosso André Luiz, ele se deparou muito com o quê? Com os elementos intelectuais, porque ele era um homem que se sentia. Era doutor, renomado. Essa foi a primeira luta dele no mundo espiritual. E aí Kardec fez uma observação, vamos ver aqui. Obtidas simultaneamente, essas três comunicações se complementam reciprocamente. Apresenta o cartigo sob um novo prisma, eminentemente filosófico e racional. Por isso que você ficava olhando assim, ah, não entendi não. Porque é o cartigo de uma nova forma que ele está apresentando. Eminentemente filosófico e até mesmo racional. É provável que os espíritos, querendo tratar do assunto de acordo com o exemplo, tivessem provocado com esse objetivo a manifestação do espírito culpado. A par deste quadro vivo, baseado sobre um fato, eis para estabelecer um paralelo, o painel com um pregador de Montesquieu traçou sobre o inferno por ocasião da quaresma de 1864. Aí ele só colocou um pedaço da comunicação, abre aspas, que está na Revista Espírita de 1864. Ele diz assim, ó, o fogo do inferno é milhões de vezes mais intenso que o da terra. E se acaso um dos corpos que lá se queimam, sem se consumirem, fosse lançado ao nosso planeta, empestaloia de um extremo a outro. O inferno é vasta e sombria caverna, eriçada de agudas pontas de lâminas de espadas aceradas, de lâminas de navalhas afiadíssimas, nas quais são precipitadas as almas dos condenados, né? Falando aqui de uma forma bem drástica. E aí nós que estamos estudando o livro Libertação, e que finalizamos o livro No Mundo Maior, nós fomos conhecer No Limiar das Cavernas. E só o que o André retratou já deu para arrepiar a coluna. E eu digo, é até um aprendizado, o espírita que estudou, quando é que você vê que um espírita não estudou? Que ele diz assim, tu vai para um umbral, hein? Você não estudou não, esse parou lá no nosso lar ainda. Você vai ver quando o espírita deu continuidade ao estudo, ele diz, cuidado com o limiar da caverna, viu? Então você vê que esse foi já um pouquinho mais a fundo o estudo espírita, ok? E cuidado com as cavernas. Meus amigos, vamos parar aí? Alguma pergunta? O Niro está perguntando se adianta estudar se não há mudança? Um dia ele resolve mudar, né? Um dia sim. A perseverança de estudar é a mudança do futuro melhor. Tem que perseverar. Tem que estudar. É, a Nina está falando que é uma consequência. O estudo sério é realmente uma consequência. Se a pessoa estuda sério. Quando estudar sério é, eu pratico o que eu estudo, eu me esforço. Caso contrário, se eu venho para cá, escuto tudo isso e volto para minha vidinha, você está com um problema psicológico seríssimo. Se não acordar, vai virar um psicopata. Porque é um processo de psicopatia. Você vem para cá, escuta aqui e vai lá para fora e faz tudo ao contrário, não está muito adoecido. Mas ou possa ser que, ou possa ser que melhore, ou realmente você vai. Porque o que é psicopatia? A pessoa vai se desassociando da emoção. Vai se desassociando da emoção. Então, essa pessoa é capaz de vir para cá, dar uma excelente palestra e sair daqui e ter uma vida totalmente devassa. Então, vai se desassociando. Então, vira realmente uma psicopatia. Temos que estar atento, não é que a gente vai ser, a gente não vai conseguir ainda ser perfeito. E ontem nós estudamos que o espírita cristão é aquele que está em movimento de esforço. Ok? Beijo no coração de vocês e até o nosso próximo encontro. Agradecemos a Jesus.